Ele matou outro policial. Eu quero e o quero muito. Não espete ele ainda, chefe. Esqueceu de me dizer que o Stevens era policial. Nós não nos matamos uns aos outros. Eu teria o imenso prazer de servir-lhe um drink ou um salgadinho ou o que mais quisesse. Julius Raimundo invadiu meu próprio quartel-general e levou aquele pó para fora. O preço é 4 milhões de dólares. Eu penso que 3 milhões é um número melhor. Abaixe! Esse foi o último aviso! FBI. Homem sem medo. Estrelando Mike Connors. Também estrelando Joseph Cali. Carol Potter. Richard Hill e Harold Sylvester. De Golf Club. Primeiro dia, 9h30. Astros convidados: Joe Taylor, Richard Winneges, Phyllis Davis, Richard Linnebay, Lance Lego, Lon Chapman, J. Garner Rice, D. Applegate e John Matuza. Tudo bem? Tudo bem, vá pegá-lo. História de hoje, perigo em Gulf Coast. Versão brasileira, Herbert Richards.